Aí, ó, continuação do nosso serviço aí. Como vocês podem ver, já tá toda preparada a laje aí para concreto. Armadura de passamos aí os conduítes, ó, como vocês podem ver, interligamos os dois, que a gente sempre interliga. Lá embaixo vai ser para um apagador na parte de baixo, aqui para o interruptor na parte de cima aí, ó. Beleza? Aqui é uma laje, vai ter uma porta aqui futuramente, como eu já expliquei a vocês, e aqui vai subir a escada, vai ser ancorada lá, ó. Beleza? Tá aí, ó, pronto para receber o concreto. Aqui, ó, colocamos a armadura aí de distribuição, a gente faz o ganchinho. Coloca esses ganchinhos para baixo aí, ó, todas elas têm nas duas pontas aí. Nós colocamos esse ganchinho aí. Essa aí é uma laje H8. Beleza? É, deixa eu mostrar aqui por baixo. Aí, ó, escoramento aqui. A gente tem que fazer o escoramento aqui mantendo o local de tá passando aí, ó. Podem ver acesso a um portão. Aqui fizemos uma linha de escora, outra linha de escora, sempre invertendo, sempre com os dentes aí, travamos para não ter nenhum problema. Como vocês podem ver, tá vendo? Tudo distribuído. Botamos uma caixinha aqui e outra ali para a lâmpada, por causa dessa viga aqui, né? Que aqui vai ser só para passar aí mesmo, se precisar. Aqui vai ter um interruptor aqui atrás, aqui, ó. Ali deixamos a mangueira. Então tá aí, é só a gente estar concretando agora, dando alguma acertadinha. Os EPS ali pra gente estar concretando. Lembra do serviço, ó? Tá aí, ó, pilar todos pronto aí, cintamento. É só a gente estar concretando aí essa laje aí. Deixa eu mostrar mais, ó, vai ser feita a escada ali em cima. Que vai dar acesso aqui, ó. Como vocês podem ver. Aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá, ó. Show de bola, tá vendo? Armadura de distribuição a cada 20 centímetros aí, distância uma da outra. Você pode estar utilizando a malha pop também. Ali já colocamos as esperas dos pilares. Falta a gente colocar uma lá embaixo. A gente vai estar colocando agora. Aqui já está a outra aqui. E é isso aí. Vamos dar sequência ao serviço aí, mostrando tudo para vocês aí. Concretagem dessa laje aí. Dentro do possível aí, né, galera? Beleza? Então tá aí, nos acompanha no vídeo aí. Bom, galera, tá aí, ó. Já demos uma olhada aí. Importante você tá molhando a laje, bem molhada antes de concretar. Agora é só a gente tá concretando aí. Beleza? Bom, galera, tá aí, ó. Iniciamos a concretagem. Nosso amigo tá aí. Dá um alô aí, Flávio. Tá aí sempre com a gente. É o eletricista, ó. Eletricista cai no concreto aqui. Não tem intenção, não. Aí, ó. A dica aqui é o quê, galera? Ó, vai lá. A gente tem que jogar sempre aos poucos. Não jogar grande volume num lugar só. Porque senão a placa de isopor não resiste, ó. Espalha. Joga bem espalhado. Tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Sempre espalhando, depois você vem preenchendo. Se você jogar muito volume num lugar só para depois espalhar, aí, ó, beleza? Agora é só a gente espalhar aí, tirando ali um pedacinho de madeira que tinha. Tá vendo aí, ó? Você tem que jogar aos poucos e espalhando ela. Você joga espalhado ela aos poucos aí, não faz o grande volume num lugar só não, porque senão a placa de EPS aí, ela não resiste, não, ela estoura embaixo. É aí, meu amigo, a mão de obra aí tem que parar o serviço para fazer o trocagem. A troca da peça aí vai dar trabalho. Beleza? Você vai jogando de acordo aí. Beleza? Devagarzinho. Não precisa correr no serviço desse aí. Como vocês podem ver. Paciência, né? Que tá no. Se trata em altura. Tem que ter talva pra você pisar. É isso aí, vai jogando espalhada aí. Aí eu já vou acertar aí, ó. Depois que ele jogou aí, tá vendo? Já vou começar dando acertado. Porque senão depois eu não alcanço a parte da frente lá. Beleza? Vou jogar só mais um pouquinho ali pra gente tá acertando aí. Beleza, galera? Nos acompanha aí. Vou estar mostrando pra vocês aqui dentro do possível aqui. Bom, galera, continuando aí, ó. Um traço, galera, deu pra fazer aquela parte ali, tá vendo, ó? Só que o nosso traço aqui, ele é um traço bem forte. Entendeu? Nosso traço aqui não é um traço fraco. Nosso traço aqui é 5 por 1. 5 latas de areia. Tá 5 latas de areia, 5 latas de pedra.
para um saco de cimento. Você pode fazer também 6 latas de areia, 6 latas de pedra para um saco de cimento. De acordo que você vai aumentando a areia e a pedra aí, ela vai diminuindo a resistência, né? É, um traço de 6x1 é um traço bom também, show de bola. Não dá problema, tem gente que faz até mais de 6, mas a gente aqui, a gente costuma usar uns traços bem garantido mesmo, então é um traço 5x1 aí. 5 latas de areia, 5 latas de pedra, e um saco de cimento, beleza? A armadura de distribuição tá aí. A outra importância da armadura de distribuição seria o que também? Ela distribui o peso, né? Vamos supor que tá... Ela evita trinca, rachadura, fissura e faz a distribuição do peso, tá vendo? Agora a gente tá aqui, ó, caminhando sobre essa laje aí, ó. Ela vai distribuindo o peso. De acordo com que você vai pisando, ó, ela vai distribuir o peso quando essa laje estiver concretada. Ela vai auxiliar na distribuição do peso aí. Além de evitar fissuras, trinca, rachadura. Essa é a serventia dela. Você tem alguma coisa pesada que você vai colocar em cima, um móvel... É tráfego de pessoas aí, entendeu? Então essa é a finalidade da armadura de distribuição aí, como vocês podem ver aí, ó. Beleza? E você tem que imaginar que você vai colocar peso sobre essa laje aí. E tem que ser totalmente distribuído aí, para não ficar o peso acumulado somente em uma localidade, só num local só. Beleza, galera? Então tá aí. É uma das serventias também da armadura de distribuição aí. Estamos concretando aí, ó, vocês podem ver. Aqui a gente tá final de semana aí, todo mundo aí de chinelo, bermuda, beleza? Aí ó, vai jogando aos poucos o concreto, não joga em grandes volumes, ó. Agora a gente vai espalhando para tá acertando aí. A gente tem a referência da outra laje ali, ó, a gente tá seguindo. E aqui a gente tem alguns pontos ali já tirado o nível ali pra gente tá espalhando aí o concreto. Beleza? Nos acompanha aí. Bom, galera, tá aí, ó, como vocês podem ver como fica o concreto, ó, na armadura. Tá vendo? Uma boa cobertura, 5 centímetros de concreto aí, ó. Uma cobertura excelente aí, tá vendo? O que acontece é que as vigotas depois, ó, elas se complementam, tá vendo? A altura dela mais o concreto, aí se transforma numa viga aqui, ó. Uma, duas, três, quatro vigas aí, ó. Beleza? Aqui tem 3, mas ali é o canto do cintamento aí. Beleza? Tá aí, ó, como vocês podem ver, já quase finalizando, só com um pedaço aqui, ó. Coisa bem pouca. Mas é isso aí, ó, tá vendo? Show de bola aí, traço 5x1. Se fosse um traço até 6, você pode estar utilizando aí, que é um traço resistente aí, 6x1 aí, beleza? Mas aqui nós vamos fazer um traço bem mais resistente aí, um traço 5x1. Beleza, galera? Então tá aí, nos acompanha aí. Bom, galera, tá aí, ó, serviço pronto, serviço concluído. Laje finalizada aí, batemos aí, como vocês viram. Manualmente aí na mão, né? Concreto, a gente fala na mão que é concreto virado na obra mesmo aí, sem ser o concreto usinado. Traço aí 5x1, bem certinho, em planinho, certinho. Traço aí 5x1, utilizamos aí nessa laje 5 latas de areia, 5 de pedra e um saco de cimento CP40 aí. Beleza? Show de bola aí. Armadura de distribuição passada aí, como vocês viram, a laje de EPS, isopor. De laje pré-moldada, como vocês puderam ver aí, tudo certinho aí. Só agora a gente esperar algumas horas aí, umas duas horas aí, pra gente tá molhando aí devagar, chuveirinho bem levinho, pra tá começando, já iniciando já a fazer a cura aí, beleza? A cura do concreto aí. Essa cura tem que ser feita com 28 dias aí. Todo concreto tem que ser curado com 28 dias aí, no mínimo aí. Beleza, galera? Aqui vai ser aberta uma porta. Futuramente lá dentro já tem uma escadinha de 3 degraus. Já subindo pra cá. Que vai dar sequência dessa laje aqui. A gente vai ligar a escada naquela parte ali, ó. Beleza? Então tá aí, serviço pronto, serviço concluído aí. Se você gostou, dá o seu like, se inscreva no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos pra tá ajudando o canal. E desde já só tenho a agradecer, muito obrigado e até os próximos vídeos aí, beleza? Aquele abraço aí, fica com a gente aí, fiquem todos com Deus, valeu! Aí ó, mostrar pra vocês aqui o final do vídeo, uma dica extra, pra você ver esse coramento, como suportou tranquilo, nem uma barriga, nada, perfeito aí ó. Ó, como vocês podem ver, ó. Perfeito, não tem barriga, não tem nada, o escoramento ficou... Perfeito, escoramos aqui, deixamos o acesso aí para as pessoas passarem. E nenhum problema aí, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Aqui é um beiralzinho que a gente está deixando aqui na ponta, ó.
Tá vendo aí, ó? O beiral aqui. Beleza? Então tá aqui a mangueira que vai descer aqui, ó. Interruptor. Então tá aí, essa é por baixo como ficou o nosso serviço aí. Dessa laje aí. Agora, sequência, próximo serviço aí é assentamento, em alguns lugares desse aqui tem um muro. O vizinho é alguma cinta para chegar na cinta da escada e fazer a escada aí. Beleza, galera? Ó, sempre escoramento aí, uma invertida para lá, uma para cá, sempre no dente, sempre faço o dente, ó. Como vocês podem ver, todos aí. Beleza? Mais de isopor. Como vocês puderam acompanhar aí, nenhum problema, graças a Deus. Beleza? Aquele abraço. Fiquem todos com Deus.